Vai quebrar. Vai quebrar. Vai quebrar aí. Tem um monte quebrado. Vai quebrar. Vai quebrar. Para por aqui mesmo. Não vai puxar agora. Nossa. Ô, caralho. Eu falei, nossa. Ele falou assim, nossa, mata eu. Aí eu lembrei da nossa. Nossa. Nossa, assim você me mata. Assim você me passa por cima. Fala assim, não, ele é meu namorado, viu? Cadê? Vai lá com ele. Namora dessa, ela raba fora, né? Eu já passei. Eu já passei muitos apuros com ele. Bem, não, que eu vou com meu namorado. Olha, eu tô filmando pra ele ver. Por que tá filmando? Eu tô filmando. Cala a boca. Nossa, tá indo filmar. Mas vai dar de tapa hoje, ó. Fala assim do meu marido, tadinho. Ah, mas se pulou, tá bom, filha. Pega lá. Eu tenho medo da hora que ela dá aquela pulada, eu queimar ela, afogar, apagar. Mas mantém acelerado.
já viu homem? Homem, pra não aguentar, você viu? Igual essa aqui, ó, quebrar e parar. Vem aqui. Vai puxar ele? Não, ele vai subir. Vai, mano. Ih, já enroscou lá embaixo. André, tá sem força? O que é o ponto mesmo?